Bem, mais um ano aqui em Diadema, já iniciamos nossas atividades. No mês de janeiro, a gente passou por um período de formação, momento em que trocamos experiências e revimos as nossas práticas. Em fevereiro, a gente começou a preparar o nosso workshop, que são as vivências socioculturais que planejamos para toda a comunidade escolar. E a gente celebra 15 anos do Matéria Rima com este novo workshop, que é Escrevendo Novas Histórias. E tem uma novidade, a inclusão de crianças que participaram das oficinas nas escolas municipais e as que fazem oficina no nosso instituto. Show de talentos. Então vai entrar uma galera, vai fazer um show, vai entrar outra parada, vai fazer um show. Esses pequenos shows é que vão dar as dicas. Ah, inclusão. Ah, é racismo. Ah, é preconceito. É isso, aquilo outro. Dentro desses pequenos shows. E a gente vai costurando com algumas canções que vai entrar no meio. Que aí é onde entra Luiz, Meio Quilo, Simone, eu, Nicolas, entendeu? Foi. Sentimentos à flor da pele. Amor. Ao mundo doa todo tempo. Sentimento mágico que também causa sofrimento. Tristeza. Pois se é chorar, magoada não está. Uma ferida que talvez não vá se curar. Medo. De monstros, trovão e muito mais. Pois debaixo da sua cama tem alguém a te esperar. Querendo te dar um susto para poder te animar. Alegria. Simpática e sorridente. Por onde ela passa, anima a gente. Se você está triste, ela vem correndo te ajudar. Pois no mundo ela não quer tristeza, ela só quer alegrar. Saudade, tenho do meu papai do céu querido, que vai me ajudar em matar a rima, brincando e sorrindo. No espetáculo, tocaremos em assuntos bem sérios, mas sem deixar de lado a leveza e o encantamento que a arte nos permite. Vem conferir, vem com a gente, Matéria Rima 15 anos escrevendo novas histórias, vem! Pode gostar de rosa, ter princesa, ter varinha, de condão, uma coroa. Menino não poder ser bailarina é ideinho. Sua história de cabra macho, seu chorar, sua mulherzinha. Menina nem sempre quer brincar de boneca. Prefiro pipa, bola, carrinho, peão e peteca. Não vou deixar sua menina lavar a louça e limpar o chão. Ajudar meus pais é bem mais que uma obrigação. Quem não conhece a infância sabe de nada, mané. Deixa a gente ser do jeito que a gente quer. Somos iguais ou diferentes? Diferentes ou iguais? Somos iguais ou diferentes? Diferentes ou iguais? Sou tratado com indiferença. É que não dá mais.